Galera, hoje a gente vai fazer uma live aqui sobre perguntas e respostas. Então, através dos comentários ou até mesmo no campo de perguntas aqui, vocês podem clicar e enviar a dúvida de vocês. Dúvidas sobre entrada de curva, inclinação, velocidade, enfim. O que realmente vocês tiverem dúvida, a gente vai trabalhar aqui hoje. A gente vai falar alguns conceitos para conseguir levar vocês ao resultado, tudo bem? Fala, Paulo. Bom dia, tudo certo? É isso aí. Hoje eu estou aqui em São Paulo, registro. Acabei fugindo da chuva de Curitiba. Estou aqui no cartódromo de registro. Vamos lá, galera. Bora começar a tirar as dúvidas. Aproveitem essa live surpresa aqui para poder esclarecer algumas dúvidas sobre pilotagem, tá? Para que eu possa ajudar vocês. Aqui tá quente demais. Deve estar uns 35, 34 graus. Eu estou aqui na sombra e estou morrendo de calor. O bafo está extremamente quente, principalmente com o calor que vem do asfalto. Mas vamos lá. E aí galera, boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos. Galera que está entrando. Vamos lá, escrevam suas dúvidas aí. Olha lá, Oliveira falou: Curitiba tá um sol da porra hoje, mas tem previsão de um pancadão de chuva para a tarde. O Cícero falou: ó, não acelerar na entrada de curva, sempre entrar usando o trail braking? Porra, excelente pergunta, vamos lá. Não, tá? Por quê? O contexto mais importante é você sempre chegar perdendo velocidade. Essa é a grande lógica da questão, tá? A questão de você usar o trail braking, que é a técnica de entrar freando na curva, né? Entrar, iniciar a frenagem com a moto ainda em pé e depois levar realmente a frenagem até lá dentro, só funciona para alguns tipos de curva. Por quê? Porque existem variáveis entre o espaço anterior à curva. Por exemplo, toda vez que você tem uma aproximação de curva onde a reta é muito longa, o espaço que você tem antes daquela curva é muito longo, você sempre chega na aproximação com uma velocidade muito alta, tá? Então, consequentemente, a velocidade que você tá para a velocidade que você tem que entrar, existe uma queda muito grande de velocidade. E todos os tipos de entrada de curva onde você tem um excesso de velocidade para a velocidade que você precisa conduzir de entrada, você sempre vai utilizar o freio para conseguir vir trabalhando essa queda de forma progressiva e usando realmente o trail braking como uma forma eficaz de redução de velocidade, controle da velocidade no momento ideal e realmente conseguir encaixar a frente da moto na direção certa, tá? A gente não utiliza o trail braking quando nós temos uma curva onde a curva ela tem uma entrada mais aberta, ela tem uma entrada de velocidade mais alta, nós não temos um espaço anterior à curva realmente longo, um espaço onde a gente se aproxima com velocidade, tá? Então, toda vez que a gente chega numa entrada de curva que a velocidade de aproximação versus a velocidade de entrada é algo mais próximo um pouco, naturalmente a gente acaba não precisando trabalhar o trail braking. Por quê? Porque a gente está a 150 km por hora e a velocidade de entrada é algo próximo ali a 138, 137. Então, simplesmente a desaceleração ao longo da entrada já é o suficiente para você conseguir entrar ao longo de toda a entrada com a diminuição da velocidade, o controle do peso na roda dianteira, que é a parte mais importante, tá? Então varia conforme você tem uma situação. Quando você tem um espaço longo de aproximação, você sempre vai chegar freando, porque você tem que perder muita velocidade. Quando você tem um espaço mais curto de aproximação, onde você não consegue pôr uma velocidade muito além daquela que você vai entrar, você não vai utilizar. Só que existem inúmeras variáveis. Eu explico isso de forma bem detalhada dentro da jornada da curva perfeita, porque esse é o contexto grosso, para que você saiba realmente que não precisa entrar freando em todas as curvas. Mas se fosse simples assim, a gente conseguir entender que para tal curva não freia e para tal curva freia, beleza, seria fácil da gente chegar num próximo nível, seria fácil a gente conseguir avançar. Só que a questão é que existem inúmeras variáveis, tá? Por exemplo, ó, eu tô aqui no cartódromo de registro, ó,
E para essa curva aqui, ó, para essa curva aqui, existe uma quantidade que eu devo utilizar de frenagem. Para a entrada dessa curva aqui, existe uma outra quantidade que eu preciso de frenagem. Para essa curva aqui, ó, eu preciso de uma quantidade menor de frenagem, mas sempre tem uma variação. Para cada uma dela, eu preciso saber o quê? Eu preciso saber o quanto eu devo aplicar, qual é a pressão que eu tenho que ter no manete e qual é a oscilação da pressão do manete que eu tenho que utilizar, tá? Então, realmente você precisa entender, a gente precisaria de facilmente aqui pelo menos 40, 50 minutos, uma hora, só para falar detalhadamente sobre isso, sobre esse detalhe. Porque só assim você vai entender realmente quais são as variáveis e assim você vai conseguir olhar para uma curva e, com base no teu espaço versus a velocidade que você tem versus o ângulo de entrada, você sabe se você deve frear ou não, o quanto você tem que frear, qual é a pressão aproximada que você vai utilizar do freio e se você precisa reduzir uma marcha ou não, tá? Que é isso que vai trazer para você confiança também de aumentar a sua velocidade ao longo da entrada de curva. Sem isso, fica muito mais difícil, tá? Então, saiba, em todas as curvas eu devo realmente chegar freando? Não, não são todas. Existem variáveis e para cada estilo você vai fazer isso, tá? Ó, a galera falou, ó, tá com muito vento, Maurício. Cara, gente, eu tô aqui fazendo essa live, mas infelizmente eu não tenho como controlar tudo. Eu vou tentar colocar o fone de ouvido aqui, tá? Como eu tô num ambiente externo, vamos ver se melhora, mas não posso prometer, vamos lá. Até que aqui não tá tanto vento. Comentem aí pra mim se melhorou. Fala, ó, melhorou o áudio ou se continua ruim, tá? Vamos lá, outra pergunta. Agora eu tô até sentindo o vento aqui que você falou, comecei a prestar atenção. Vai pagar o almoço? O Jorge falou. Olha só, se eu tivesse aí junto com você, eu até pagava, mas como a gente tá longe, então eu vou pagar o almoço com conhecimento. É válido? Vamos lá. Minha inclinação não é grande, 2 dedos do pneu traseiro e 1 dianteiro. Mas antes fazia as curvas, era o último, e agora sumo. Mas a inclinação é ruim, me ajuda aí. Olha só, a inclinação é uma das coisas que determina realmente muita coisa. Você aprender a raspar o joelho no chão, você aprender realmente a utilizar a inclinação para te trazer cada vez mais margem de velocidade. Só pelo que você me falou, você já aprendeu conceitos técnicos que permitiram você evoluir a sua velocidade, mas a moto continua de pé. Isso é bom, mas isso é ruim. Isso é bom porque quanto mais a moto está em pé, naturalmente, mais segurança você tem. Só que isso é ruim porque quanto mais a moto está em pé, isso significa que menor está sendo a sua velocidade de passo de curva. Você pode ter evoluído e pode ter caminhado alguns níveis de pilotagem. Mas isso é uma prova que o teu contorno, o teu ápice de curva, o teu ponto B ainda realmente está extremamente lento. Por quê? Não tem como você fazer um contorno de curva, ó, tô vendo o vento aqui, ó. Não tem como você fazer um contorno de curva, um ápice de curva com velocidade, se você não estiver trabalhando a inclinação da forma correta. E se você não tiver o domínio da inclinação, consequentemente você nunca vai ter confiança de colocar a velocidade. Porque uma coisa anda totalmente junto com a outra, tá? Então isso é muito bom, isso mostra que você já caminhou alguns passos, que você já entendeu alguns conceitos, mas você precisa dominar a inclinação. Aí você falou, ah, me ajuda, olha só, eu te ajudo sim, mas eu não tenho como te ajudar de forma tão simples. Muitas vezes a galera acha que uma resposta assim, né, olha só, faça isso, vai responder. Acha que o conceito por muitas vezes acaba sendo mágico, pode ser de uma hora para outra, mas não, as coisas são complexas. Primeiro, antes de mais nada, você precisa entender o contexto lógico do negócio. Como é que funciona isso dentro da física, né? Porque a moto, ela é velocidade, inclinação e alguns comandos de aceleração, frenagem e inclinação. Você precisa, eu tô sentindo o vento aqui, ó. Você precisa entender realmente o como funciona o contexto lógico aplicado de velocidade, inclinação, frenagem, para que você consiga, antes de mais nada, entender o como, o quando você deve fazer a inclinação e o porquê,
tá? A partir do momento que você entende isso, você começa a ter clareza para buscar. Você nunca consegue buscar algo, você nunca consegue aplicar algo que você ainda não sabe o porquê aquilo deve ser feito. Você simplesmente acha legal. Quem é que acha legal alguma coisa? Por exemplo, raspar o joelho. Eu acho raspar o joelho legal. Porque eu vejo que as pessoas raspam, os caras mais experientes raspam e tal. Eu vejo que a galera que realmente tem um outro nível raspa o joelho no chão. Mas, agora diminuiu o vento, eu vou tirar a mão. Mas, eu ainda tenho dificuldade. Eu não sei o porquê disso. Eu acho legal, mas eu não sei o porquê tem que aplicar isso. E aí, simplesmente... Só que vocês precisam entender a lógica do seguinte. Eu vou ficar assim, tá? Enquanto tiver vento. Não tô na praia aqui, mas é como se eu tivesse. Só que vocês precisam entender o seguinte. Eu quero aprender a raspar o joelho no chão. Eu quero aprender a usar a inclinação da moto mesmo. Eu quero saber usar todo o limite que o pneu me dá de margem. Eu quero saber ter velocidade dentro do controle de curva. Eu quero saber me posicionar bem. Tá bom. Para você aprender o processo, você precisa entender primeiro o porquê daquilo. O porquê que você precisa daquilo, tá? Eu sei que no final das contas você só quer o objetivo final. Todo mundo, eu também, entende? No final das contas eu só quero ganhar corrida. É isso que eu tô preocupado. Eu não tô preocupado com outras coisas. Mas infelizmente eu tenho que treinar. Infelizmente eu tenho que ir lá, eu tenho que entender, eu tenho que buscar, eu tenho que estudar. Infelizmente eu tenho que viajar, infelizmente eu tenho que fazer o processo para que eu consiga chegar no resultado final, que é ganhar a corrida, tá? Então eu não vou conseguir chegar nesse objetivo se eu não entender o contexto do negócio. Para eu ganhar a corrida, o que que eu preciso? Eu preciso disso, disso, disso e daquilo, tá? Então eu preciso ir lá e procurar aprender, passar por aquilo ali, repetir, ter constância, utilizar uma forma para que o resultado venha. Se eu não utilizar nada a meu favor, aí vai ficar muito mais difícil, tá? Querer não é poder, saibam disso, tá? Poder é aprender. Aprender é poder de resultado. A partir do momento que você aprende, você executa, você repete, você aperfeiçoa, aí você tem resultado. Agora, querer, sonhar, não é poder, tá? Você, olha só, eu não sei aqui quem que acredita nisso, tá? Mas eu utilizo muito isso na minha vida, que é o poder do pensamento positivo. Quem tá chegando agora, não estranha a minha posição não, só tô tentando melhorar o áudio aqui. O poder do pensamento positivo, tá? Através do pensamento positivo a gente consegue atrair muita coisa pra nossa vida e as coisas fluem de maneira muito melhor, tá? Lá dentro da minha casa, eu e minha esposa, a gente trabalha muito isso. E é incrível, porque nada vem como mágica. Você não fala, eu quero tal coisa, aquilo simplesmente acontece. Não, a gente pensa em algo que a gente gostaria e simplesmente o universo traz aquilo pra gente. Deus coloca nas nossas mãos uma oportunidade da gente conseguir avançar de alguma maneira, né? Tudo na minha vida que eu aprendi sempre foi assim. Eu sempre sonhava com algo, porque o sonho é um desejo, é um pensamento positivo. Eu sonhava com algo e Deus ia lá e levava para mim alguma forma de me fazer chegar nesse objetivo. Por exemplo, eu consegui ser campeão brasileiro duas vezes, eu consegui por várias vezes ganhar várias corridas, eu consegui evoluir, eu consegui tudo de positivo, porque em momentos da minha vida Deus me proporcionou caminhos que me permitissem chegar até lá. Só que esses caminhos sempre foram o quê? Sempre foram trabalho, sempre foram me tirar da minha zona de conforto, buscar conhecimento, buscar pessoas. Eu me aproximava de pessoas, eu começava a treinar com pilotos melhores. Eu começava a entender o que as pessoas faziam. Eu precisava descobrir o que elas estavam fazendo para que eu pudesse começar a fazer também. E só assim eu ia realmente avançar, tá? Então, se você realmente quer algo na sua vida, trabalhe isso, tá? Trabalhe a lei da positividade, a lei da atração. Olha lá, o Mário falou, não consigo deitar a moto, jogo mais meu corpo do que a moto, o que devo fazer para ela deitar mais? Boa tarde, irmãozão. Antes de mais nada, você tem que entender que não se trata do corpo para fora que a moto deita, tá? Tanto é que, ó, dentro da jornada da Curva Perfeita, que é o curso que tá com as matrículas abertas agora, ele é um programa que te ensina a trabalhar todo o domínio de inclinação, velocidade, frenagem, tudo, simplesmente sem nem se posicionar, porque uma coisa não tem nada a ver com a outra, tá? A parte de posição, ela não é responsável por colocar a inclinação dentro da moto. A parte de posição,
Caramba, agora o vento tá forte aqui, eu tô sentindo. Tomara que não esteja tão ruim aí pra vocês. A parte de inclinação, ela tá conectada 100% com a forma como você projeta o seu ângulo de entrada, a forma como você encaixa, tá, a sua tangência visualizando o seu ponto B, a velocidade que você entra principalmente, tá, e o contexto de momento onde você aplica o contra-esterço da moto, a força que você aplica o contra-esterço sobre a curva e o momento que você faz a troca. A troca do contra-esterço para a velocidade, porque quem realmente deve direcionar a moto dentro de curva é a velocidade. Quem coloca a moto dentro da curva é o contra-esterço. Mas quem realmente contorna a curva e direciona se a moto ela tem que vir mais para dentro ou empurrar mais para fora é a velocidade. Quanto mais você perde velocidade, mais a moto tende a fechar a curva. Quanto mais você aumenta a sua velocidade, mais a moto tende a espalhar na curva. Então, a partir do momento que você começa a entender esses conceitos e você tem um exercício para praticar, tudo começa a ficar mais fácil, tá? Tem muita gente que acha que inclinação é confiança. Não tem nada a ver com isso, tá? A inclinação é o seguinte: você precisa de confiança para conseguir aplicar a inclinação? A confiança é um dos ativos que fazem parte da construção da inclinação, certo? Mas os princípios técnicos são quem resolvem a inclinação. Você desenvolve confiança a partir do momento que você entende como que funciona o caminho, tá? A partir do momento que você sabe, peraí, então, eu preciso olhar para uma curva, agora diminui o vento. Eu preciso olhar para uma curva, na entrada de curva eu preciso aplicar tal conceito, em tal momento, vim puxando a moto para a trajetória tal que eu já tenho a visualização e entrar com uma velocidade X, controlando a velocidade com frenagem ou desaceleração, dependendo do tipo de entrada de curva. Bom, certo, então com base nisso, agora eu já tenho um caminho que eu vou começar a buscar essa inclinação. E aí você tem uma visão do como você vai chegar lá e não simplesmente você querer deitar a moto, tá? Olha lá, olha a pergunta que você fez. Eu não consigo deitar a moto, eu coloco todo o corpo para fora e mesmo assim não consigo. Olha só, então você está estragando o seu posicionamento para tentar realizar algo na moto que não tem nada a ver com o posicionamento, entende? É algo mais complexo do que isso. Só que ao mesmo tempo que é complexo, é fácil se você realmente souber o caminho que você precisa para conseguir dominar isso, tá? Para vocês terem uma ideia, tá? Só para vocês terem uma ideia. A maioria dos meus alunos, eu sempre falo, depois que eles começam a trabalhar os conceitos que eu ensino, eu sempre falo, olha só, calma, tá? Calma, vai um pouco mais, com menos confiança. Por quê? Porque você confiou tanto no pneu da moto, você agora tá acreditando tanto que a gente precisa terminar de desenvolver posicionamento, porque agora a parte de posicionamento ele vai trazer uma margem de segurança maior para você conseguir utilizar essa inclinação. Então, o destravar da inclinação é extremamente simples, é extremamente fácil, mas para que você consiga realmente fazer isso, você precisa estar conectado com a sua moto, você precisa estar focado no como você vai chegar lá, tá? E isso você precisa, para que você consiga chegar lá, você precisa entender o porquê você deve usar a inclinação, o para que a inclinação serve, como funciona a inclinação na prática, tá? Entender o como que ela deve ser aplicada, quais são as variáveis e se eu errar, como que eu devo reagir. Esse é o primeiro passo, você entender o contexto lógico, tá? Dentro da virada de chave eu trouxe muito contexto lógico para vocês sobre a virada, sobre a tangência de curva, por exemplo, sobre a inclinação, sobre a velocidade. Vocês conectaram, entenderam muita coisa. Aí vocês tiveram consciência que aquilo ali tem um jeito de fazer, certo? E aquilo ali foi muito claro. Só que vai muito além disso. Primeiro é ter clareza, entender como é que aquilo funciona. Segundo é projetar exercícios numa sequência lógica para que você consiga chegar no resultado. Terceiro é pegar o resultado e aperfeiçoar ele. E quarto é desfrutar do resultado que aquilo ali gera e proporciona para você, tá? Vamos lá. Próxima pergunta. Olá, o Cícero, show, obrigado, tamo junto, Cícero. Oliveira, para onde devemos olhar quando for fazer a curva? Devemos olhar para o final da curva ou tentar acompanhar a faixa branca? Nenhum nem outro,
tá? Excelente pergunta, porque muita gente fala sobre o olhar, tem muito vídeo na internet, a galera ensinando e falando sobre o olhar. Só que muitas vezes a galera fala, olha, você tem que chegar na entrada de curva e olhar no final. Só que aí a pessoa ela vai tentar aplicar isso e não se sente nada segura, não consegue ter confiança nenhuma na hora de aplicar isso. Por quê? Porque sente que olhar para o final perde completamente a sensação da moto. O cara olha no final e fala, cara, eu não estou conseguindo ver. Galera, escreve aí para mim, como é que tá o som? Tá muito foda ou não? Do jeito que eu estou segurando aqui. Deixa eu só baixar os comentários. Escrevam pra mim aqui, tá? Como é que tá? Eu tô tentando fazer uma concha aqui, mas... Tem um delayzinho pra chegar a resposta de vocês aqui, tá? Vamos lá. O vento apertou um pouquinho agora, mas vamos lá. Então é o seguinte, quando a gente olha muito pra frente, a gente perde a noção da moto. E uma das coisas que mentalmente dá muita insegurança é o fato de você acabar olhando muito para frente. Então, eu costumo dividir a curva sempre em três pontos: ponto A, ponto B e ponto C. São os pontos de tangência. E em cima desses pontos, eu faço a divisão do meu olhar. Eu divido o olhar em três pontos. Antes de eu me aproximar da curva, o meu foco está em olhar no ponto A. Depois que eu passei o ponto A, o meu foco no olhar ele está diretamente olhando para o foco do ponto B. E do ponto B para frente, o meu foco ele está 100% no ponto C. Tá? Basicamente, eu não olho fixo nos pontos. Conforme a moto ela vai fazendo o círculo de curva, eu vou acompanhando junto com o movimento e o meu olhar ele vai sempre olhando adiante. Mas eu costumo dividir a curva em três partes e eu não olho para um ponto específico, mas eu olho para a região, eu olho para a área que aquele ponto está sendo aplicado naquele momento ali, tá bom? Então, você olhar para a faixa branca não é legal, não é positivo, porque... O olhar ele funciona como a mira de uma arma. Então, aonde você mira é aonde a bala vai, certo? Na moto, aonde você olha é onde a moto vai. Isso é importante você saber tanto no quesito de performance para você fazer uma boa qualidade de curva, como também para que você consiga fazer um desvio, algo de segurança para quem anda na estrada, principalmente. Você simplesmente conseguir dentro da estrada desfocar de um objeto, desfocar de um cachorro, desfocar de um caminhão que fechou você, sempre olhar para as áreas de escape, para as áreas alternativas, esquerda e direita para onde você pode ir, porque se você focar naquele objetivo, a moto ela vai levar você até lá. O olhar na moto funciona realmente como um ímã, tá? Então é muito, muito importante você focar o olhar sempre para fora do teu obstáculo, tá bom? E é por isso que a gente utiliza o olhar dentro da curva também para uma questão de qualidade. Mas a gente usa por um lado de segurança, para que a moto não leve a gente para fora, para que a gente não acabe perdendo aquela curva. E a gente também utiliza o olhar para poder atrair, para que a gente consiga levar a moto até aquela direção. Maurício, por que que isso acontece? Por que que isso funciona dessa maneira? Toda vez que a gente olha, que a gente foca o nosso olhar em algum lugar, a moto ela sempre tende a ir para lá, porque naturalmente aonde a gente olha, o nosso corpo, a nossa mente, o subconsciente tende a trabalhar o nosso corpo para levar a moto até lá. Às vezes parece até mágico, né? O cara olha e fala, caramba, ficou bem mais fácil, a moto foi lá sozinha. Não é que ela foi sozinha, você levou ela lá. Só que o teu foco, o teu olhar, estando direcionado para o ponto ideal, fez com que os movimentos do teu corpo atuassem para te levar até lá, tá bom? Vamos ver. Próxima pergunta. Eu vi que vocês mandaram ali que tá de boa ou coisa. Na mesma pergunta, o Léo falou. Com a frenagem, não tem mais aderência no pneu dianteiro? Nem que seja apenas um toque rápido? Putz, não entendi. Sua pergunta ficou muito vaga. No curso será passado apenas conteúdo teórico? Não. Na verdade, assim, ó, como é que funciona a jornada, tá, gente? A jornada da Curva Perfeita, ela tem videoaulas
que o primeiro passo elas trazem a lógica do contexto para vocês. Vocês tiveram um pedacinho, uma balinha na virada de chave, conseguiram entender o contexto lógico de como é que as coisas funcionam lá dentro. Então, a primeira parte é você entender que para que você consiga raspar o joelho no chão, para que você consiga dominar a tua curva, para que você consiga andar de forma segura, para você realmente ter o controle da situação, você precisa entender o que, que você tem que fazer e o que, que você não pode fazer. Então, a primeira parte da jornada é isso, é apresentar para vocês os seus principais erros, aquelas coisas que vocês não conseguem ver. Vocês precisam entender que 100% dos erros que todo mundo comete é um padrão. Desde o nível amador até o nível profissional. A questão é que o profissional ele tem um determinado padrão de erros, aonde o piloto ele precisa entender onde estão esses erros e se autodesenvolver, certo? Buscar por conhecimento para que ele consiga melhorar aquele conhecimento, aquele determinado assunto, aquela determinada dificuldade. Dentro do amador é a mesma coisa, os padrões são sempre iguais. Então, a galera costuma cometer erros muito próximos, muito parecidos. Mas, claro, existe alguns tipos de padrões. Não é um único padrão para todos, mas no contexto final é um padrão, tá? É um padrão onde existem 5 formas que vocês erram a entrada de curva, tá? E dessas 5 formas, muitas vezes, vocês não conseguem visualizar sozinhos. Então, o primeiro passo, o primeiro conhecimento que vocês vão adquirir dentro da jornada, que é esse conhecimento teórico, é a lógica de você entender o porquê das coisas, tá? Começar a entender o porquê que vocês cometem um erro de posicionamento, o porquê que vocês acabam tirando mais o quadril para fora, o porquê que vocês sentem segurança na moto quando acelera no começo da curva, sendo que aquilo ali não é nada seguro. Vocês vão entender a lógica, a física do negócio, como é que realmente o contexto geral funciona, tá? Vão visualizar a forma correta de se fazer e a forma errada de se fazer. Depois começa a transformação, depois começa realmente o foco onde vai trazer o resultado, que é a sequência de exercícios, o passo a passo. Não tem como, tá? Não tem como vocês simplesmente escutarem alguma coisa, entenderem a lógica daquilo e na hora de aplicar não saber qual é a ordem, por onde aquilo ali começa, tá bom? Não tem como, é igual eu precisar desenvolver algum erro meu de alto nível e eu querer começar sempre pelo lugar errado. A base do erro não vem ali, não vem dali, vem de outra coisa. Se eu não desenvolver a outra coisa primeiro, eu não vou conseguir melhorar aquilo, tá? Então a gente tem uma sequência lógica, um passo a passo de exercícios, onde dentro desses exercícios você vai praticar, você tem uma frequência, você vai buscar constância para poder aprender e aperfeiçoar o teu conhecimento em cima daquilo, tá? Não adianta você querer aplicar com 3/3 antes de aplicar a parte de posição de base inferior. Não adianta você querer aplicar o teu olhar antes de você entender o conceito de frenagem. Enfim, existe toda uma sequência lógica do negócio. Se fosse tão fácil assim o desenvolvimento da pilotagem, todo mundo seria rápido. Só que perceba, todo mundo tem dificuldade. 90% tem dificuldade. Por quê? Porque pilotagem realmente é algo complexo, que tem bastante detalhe. E para que você consiga avançar, para que você consiga chegar em algum lugar, existe um caminho. Dentro desse caminho, você tem facilidade, tá? Imagina só, para eu poder chegar onde eu cheguei, eu tive que passar por várias coisas. Eu errei demais o caminho e tudo isso fez com que o meu caminho fosse bem mais longo, tá? E o meu caminho sendo mais longo, qual foi a consequência que eu tive? A minha consequência foi, eu tive que, agora parou um pouco o vento, vou até descansar o braço. A minha consequência foi ter que passar por algumas situações de tombo, gastar dinheiro, eu tive que me machucar, eu tive que passar por situações completamente desagradáveis e ficar períodos sem andar de moto, porque a minha moto estava estragada, porque eu fiquei com medo. Eu passei por várias frustrações, que eu caía e depois ficava com medo, e aí eu precisava recuperar o meu medo de volta, e aquilo era algo extremamente difícil e dolorido para mim, tanto fisicamente como mentalmente, tá? Então, quando você não tem um caminho, o que que acontece? Naturalmente fica muito mais longo prazo, fica longo, fica caro, tá? E fica doloroso também. A jornada, galera, é assim,
ó, a jornada nasceu, eu já dou aula há 4 anos, tá? 4 anos, todo santo dia dando aula. E a jornada, ela é um método que eu desenvolvi ao longo de todos esses 4 anos, entendendo exatamente a dificuldade de vocês. Tem muita gente que fica com dúvida, às vezes, ah, será que realmente vai funcionar pra mim? Será que, cara, será que eu vou conseguir evoluir? Será que eu vou conseguir avançar? Ah, eu recebo várias perguntas, tipo, ah, eu já fiz curso online não funciona. Realmente, o curso online, se tiver um método fraco, onde ele não coloca você dentro de uma situação de exercício, ele nunca vai trazer um resultado esperado. Ele precisa colocar você com um nível de clareza absurdo. E é por isso que dentro do meu curso, vocês não simplesmente compram para acessar, assistir algumas aulas e deu. Não. Vocês têm as aulas para trazer consciência, os exercícios para trazer resultado e as mentorias para ajustar. Então, a mentoria ela serve para... Bom, vamos lá. Vamos ver o que, que você está fazendo. Me fale. Eu quero escutar como é que está sendo a sua dificuldade. Eu quero ver o seu vídeo pilotando. Tá? Ah, Maurício, mas eu não tenho uma câmera. Você não tem uma câmera? A gente consegue avaliar isso através do que você está falando. Por quê? Porque o padrão de pensamento de quem projeta a curva certo é um só. Se você ainda não visualiza o contexto da forma correta, infelizmente, você não vai conseguir chegar lá. Por exemplo, essas perguntas aqui que eu já respondi para vocês, tá? Que estavam aqui acima. Tô até suando aqui, tá muito quente. São perguntas que eu consigo ver extrema clareza, tá? É muito, muito fácil de ver para mim a forma errada como vocês ainda estão projetando. Vocês ainda acham que 1 + 1 = 3, entende? Vocês ainda fazem a conta de que 10 + 10 = 8. Ainda o contexto lógico não fez sentido para vocês. E vocês ainda estão no caminho errado visualizando, tá? Então, a jornada, ela é um método que eu desenvolvi para trazer resultado. Então não é algo que você compra, assiste lá e deu, e alguém chega, e aí, como é que foi? Ah, assisti umas aulas lá, aprendi umas coisas diferentes que eu nunca tinha escutado, aprendi algumas coisas que eu já sabia fazer e eu nem sabia, mas tem umas que eu não sabia também, agora eu vou treinar. Não, não, não. A jornada é um programa para realmente pegar você, pegar na mão e te levar até o resultado, tá? Realmente a jornada ela tem esse propósito. Então, o método que eu uso lá dentro é um método que realmente traz resultado, não é um método... Eu não entrego tantas promessas na hora de oferecer a jornada para vocês se eu não soubesse do resultado final, tá? Mas tem muita gente que não merece a jornada, tem muita gente que não merece. E as pessoas que não merecem, eu não quero que elas entrem, porque essas pessoas são chatas, elas só dão trabalho, elas não dão resultado, porque elas são cheias de teoria e não têm humildade para aprender. Esse tipo de pessoa eu não quero. Toda a galera que está lá dentro já me mandou inbox, já são pessoas que eu fiz questão de responder, tipo assim, são pessoas, cara, de mentalidade, elas estão felizes, elas estão animadas com o processo, elas estão realmente dispostas, e são essas pessoas que a gente precisa. Vamos lá. O pessoal falou, olha lá, oi. Deixa eu ver. Terá exemplos visuais, cara, demais. Olha só, tem exemplo visual dentro da JCP sobre estrada, sobre autódromo, cartódromo, pilotagem em pista e pilotagem em estrada. Por quê? Muitas vezes a gente ensina o conceito de tangência, né? Vai lá, desenha, mostra, pega, mostra dentro do autódromo e o cara fala, porra, tesão, entendi certinho. Só como é que eu vou fazer isso na estrada? Aí o cara vai andar na estrada e fala, cara, como é que eu faço? Eu uso 2 faixas, eu uso 1 só, aonde eu começo? Cara, a estrada tá muito larga, eu não consigo enxergar o conceito de chegar perdendo velocidade. E tudo isso a gente trabalha lá dentro, tá? A gente pega vídeos de alunos pilotando, a gente pega vídeos externos de outras pessoas, a gente vai trazendo clareza dos erros. Aquilo que não é claro para vocês, que é extremamente óbvio para mim, eu vou ensinando e eu vou trazendo, e a consciência vai aumentando. E em cima da consciência vocês vão conseguindo facilitar o entendimento sobre, ah, isso aqui não pode, ah, ele errou isso daqui, tá? Vocês não gostam de assistir vídeos de tombo? É uma coisa que eu não gosto de incentivar ninguém a assistir. E todo mundo tem vontade, eu não sei porquê, mas a nossa mente leva a gente a querer fazer isso. Ah, eu vou assistir vídeo de tombo, porque daí eu vou aprender o que o cara fez, e em cima do que ele fez eu não vou errar mais. Você acha, né?
Igual, ontem eu estava fazendo a avaliação de um vídeo e dentro do grupo, né, dentro do meu grupo de alunos, e a galera toda falando assim, ó, olha só, cara, o cara caiu por causa disso, por causa daquilo, por causa daquilo, por causa daquilo. Eu falei, gente, não tem nada a ver. Todo mundo discutindo opiniões e o resultado final não era nada a ver. O cara, ele tinha caído porque ele entrou fechado, uma velocidade acima do que aquele ângulo aceitava. A única opção que ele tinha era dar margem. Se ele soubesse sobre isso, ele teria dado margem, utilizando um pouco mais da largura da pista. Ele tentou segurar a moto na trajetória com uma velocidade muito grande para o ângulo que ele entrou. A sobrecarga sobre o pneu foi muito alta. Pronto, simples, escorregou e acabou caindo. Não sei nem o que aconteceu, porque foi na estrada e tinha um guard-rail depois, e ele estava extremamente rápido, tá? Então, às vezes a galera busca assistir vídeos de tombo, né? Por quê? Porque traz muita clareza essa questão de deixa eu aprender o que eu não devo fazer. E dentro do curso eu ensino muito isso, o que você não pode fazer para que você consiga realmente pilotar da forma correta. Beleza? Vamos lá, ó. Qual nível preciso ter para entrar na jornada? Quem que falou aqui, ó? Diego. Diego XJ6. Olha só, Diego. Você precisa ter um nível básico, saber pilotar, tá? Eu costumo resumir assim, como nível de autoescola. Se você tiver um nível básico de pilotagem, um nível de autoescola, você sabe os princípios sobre soltar a embreagem, trocar a marcha, frenagem e tal. Por que que se eu não sei andar de moto, eu não posso entrar na jornada? Porque a jornada, ela traz uma consciência e um ensinamento para pessoas que já passaram, já viveram, pelo menos o básico de situações em cima de uma moto. Senão aquilo não faz sentido. É como eu pegar e começar a querer ensinar vocês o nível profissional de pilotagem. Eu pegar essa curva aqui, ó, e começar a falar, olha só, em nível profissional você vai acelerar até tal ponto, você vai inclinar assim. Quando a moto chegar no determinado grau de inclinação, você vai fazer tal coisa. Na hora que a moto fechar a suspensão traseira e começar a patinar o pneu traseiro, você vai administrar a aceleração de tal forma, mas você não vai desacelerar. Enquanto você freia, quando ela for fechar a frente, você não deixa de frear, mas você alivia com tantos por cento e tal. É uma linguagem muito mais complexa. Aquilo não faz sentido, por quê? Porque vocês ainda não passaram por isso, vocês ainda não viveram, porque o nível de pilotagem é outro, entendeu? Então, não existe mágica, existe níveis, existe ensinamentos, existe momentos. Cada um está num momento e vocês estão no momento de evoluir a pilotagem a nível amador. É isso que vocês precisam nesse momento, tá? Então, qual nível eu preciso ter? Eu preciso ter ao menos um nível de autoescola, tá? Autoescola até um nível maior. Para baixo disso, realmente a gente não vai ensinar o básico lá de como você vai soltar a embreagem, como você vai arrancar, não. São para pessoas habilitadas já, ou então que não tem habilitação, mas que sabem andar de moto, tá? São para essas pessoas. Tem muitas pessoas que já raspam o joelho no chão, tá? Já raspam e entraram lá na jornada, porque já entenderam o conceito de entrar na jornada para aprimorar e qualificar os detalhes e entender quais são os erros que elas ainda não conseguem enxergar. Ó, o Jorge falou, para uma pessoa que ainda está em nível inicial, é melhor começar tirando o corpo, quadril da moto ou inclinação? Inclinação, tá? Com certeza. Por quê? Porque primeiro você vai dominar a moto. Primeiro você precisa fazer que a moto ela faça o que você quer, o que você precisa. Então, se você quer entrar numa curva de determinada maneira, você tem que fazer a moto entrar daquele jeito. Não é o quadril que vai levar você lá, tá? Se você quer trabalhar a direção da moto dentro de uma curva, você quer que ela espalhe, você quer que ela fique por dentro. Todo esse conceito de domínio tá onde? Contra esterço, frenagem e aceleração, tá? E a inclinação acaba sendo uma consequência e a velocidade e a frenagem são o que envolvem a parte de velocidade. Então a velocidade ela é administrada em cima desses dois comandos da moto que realmente fazem com que a moto ganhe velocidade ou perca. Ganhe muita, ganhe pouca, perca muito ou perca pouco e você consegue administrar com base na consequência do que acontece de ganhar ou perder velocidade e direção que você vai seguir da moto. Então, antes de mais nada, você vai realmente desenvolver a parte de domínio da moto. Você vai dominar ela e aí depois a gente vai entrar com a parte de posicionamento, que a parte de posicionamento vai trazer um bônus extremamente grande na tua pilotagem, uma margem de velocidade muito maior, tá? Boa tarde, Maurício. Muito feliz com o resultado do curso. Andando muito, mas muito mais rápido mesmo. Valeu, meu amigo. Minha pilotagem ficou top. Show de bola, Marcos. Tamo junto, cara. Eu fico feliz demais de poder ver a transformação de vocês. O grande objetivo de tudo isso daqui é realmente
trazer esse resultado para vocês. Olha lá, o Champs falou, na estrada de curva, no ponto A, o contra-esterço tem que ser consciente, encaixado para ter a troca de energia? Com certeza, mas aí ó, é o que eu falei sobre a questão lá do 1 mais 1 é 3, 1 mais 1 é 8. Olha como tá desalinhado as coisas, né? Olha o que ele entendeu, na estrada de curva do ponto A, o contra-esterço tem que ser consciente, encaixado para ter a troca de energia? O contra-esterço, ele está totalmente relacionado não com a troca de energia, tá? A troca de energia está relacionado com a velocidade. O contra-esterço, ele só tem a responsabilidade de iniciar a curva, tirar, quebrar aquela física que está levando a moto reta para início de inclinação. Quem vai direcionar a moto depois é a velocidade. Você precisa entrar na curva perdendo velocidade. Quando a velocidade chega num determinado grau de inclinação com uma energia X, ela faz a troca. Então, você vem perdendo velocidade, quando você alcança determinado ponto, ela troca de energia positiva para energia negativa. A energia positiva é aquela que você entra e a moto está querendo te empurrar para fora e você está trazendo ela para dentro, certo? Aí, quando você faz a troca entre a energia positiva e a negativa, que é o momento que a moto ela neutraliza e começa a querer vir para dentro e não te empurrar mais para fora, nesse momento é que acontece a troca. Então o contra-esterço, ele não está encaixado com a troca de energia, tá? O contra-esterço, ele está encaixado com o ponto de entrada, a velocidade de inclinação, o controle de inclinação inicial, se você precisa que a moto entre de uma vez ou se você precisa que a moto entre gradativamente, tá? É aí que tá. Então, a tua pergunta, ó, só por isso, por exemplo, eu já conseguiria fazer uma avaliação da forma como você está projetando as suas curvas, o como você está pensando, tentando fazer e o porquê que aquilo está dando errado. O Paulo falou, é necessário aplicar o pêndulo em todas as curvas? Olha só, quando a gente fala de estrada, existem muitas curvas que são tão abertas, mas tão abertas que realmente não tem a necessidade, tá? Mas 90% das curvas sim. Por quê? Quando você projeta o teu posicionamento, naturalmente a moto fica mais leve, ela entra muito mais fácil. E se a moto entra mais fácil, você tem uma margem de segurança maior, você tem um domínio maior sobre ela. Toda vez que você está em cima dela, a sobrecarga do corpo em cima do banco, literalmente sem distribuição, porque ela foi fabricada para fazer a curva com um pêndulo, acaba tornando a curva um pouco mais dura. Mas quando se fala de uma curva extremamente aberta, não tem tanto problema a moto estar dura. Isso não traz risco para você, tá? Olha lá, o Champs falou, dá para ouvir de boa. Fechou, obrigado. Vamos lá. Galera falando do vento aqui, ó. Eu tô bem atrasado nos comentários. É que tem bastante, gente. Pessoal brincando ali, ó. Rafael pede pro Maurício o segredo da recuperação Wolverine da mão. Olha só, vou dar uma dica aqui, hein? Bem rápido, tá? Isso é coisa de piloto. Quando você se machuca e você quer voltar o mais rápido possível a pilotar, é muito importante a alimentação, tomar muita água e a grande sacada, tá? Que eu sempre faço é manter o máximo da circulação onde tá machucado. Por exemplo, eu já quebrei o meu punho. Tem uma cicatriz aqui, ó. Tá? Isso daqui foi de uma vez que eu estava dentro de um treino de uma competição de motocross, estava tentando virar o primeiro tempo, fazer a pole position do treino, um treino classificatório, estava liderando o campeonato. E aí eu fui tentar fazer um salto de uma forma mais agressiva um pouco para tentar baixar tempo. E quando eu saltei, eu acabei saltando além da recepção e quando eu aterrissei exatamente dentro de um buraco. Então a suspensão ela não absorveu da forma como tinha que ser e a moto ela aterrissou no buraco e a resposta da suspensão foi me ejetar da moto. Quando ela me ejetou, eu caí exatamente com o punho assim. Quando eu quebrei esse punho aqui, eu tive que ficar 3 meses. Eu tive que fazer cirurgia e tive que ficar 3 meses parado por conta dessa falta de conhecimento, né? Que eu fui querer ser mais agressivo e fiz aquilo além do que eu sabia. E aí acabei caindo e me machucando. Mas foi uma experiência. Um aprendizado. Nessa época aqui, ó, o que eu mais fazia era manter o máximo de circulação possível no meu punho. Então, eu movimentava, por isso que é muito importante fazer fisioterapia. Eu movimentava, mexia meus dedos. Quanto maior for a passagem de nutrientes através da tua circulação sanguínea, mais rápido vai.
vai ser a recuperação, tá? Não sou médico, não precisa seguir o que eu tô falando. Eu sou piloto. Maurício, eu não faço com 3 terços, mas chego no limite do pneu. A minha moto é uma Naked 1000, está certo? E eu não consigo fazer o com 3 terços. Sou piloto de motocross e lá não tem essa técnica. Realmente, dentro do motocross a gente não utiliza. Eu corri vários anos de motocross e dentro do motocross a gente não utiliza. Mas realmente dentro da moto esportiva é extremamente importante, tá? Só que assim, ó, antes de mais nada, você precisa entender que você faz sim o com 3 terços. Não existe uma forma de você colocar a moto dentro da curva sem aplicar o com 3 terços. A questão é que você não percebe, da mesma forma como a gente acaba muitas vezes cometendo erros que a gente não sabe que comete, que não é claro pra gente. E aí quando a gente começa a aplicar algumas coisas sem perceber, é onde a gente tem resultados positivos e resultados negativos. O resultado positivo é, eu estou aplicando algo sem querer, que eu nem sei o porquê eu desenvolvi aquilo ali, mas aquilo está me dando um resultado, show de bola. Mas tem coisas que sem querer eu tô aplicando, que são erradas, e aquilo está me trazendo muito mais perto da minha zona de risco. Aquilo está me impossibilitando que eu consiga ter mais confiança, que eu consiga avançar mais. Aquilo está me trazendo prejuízos que eu não estou percebendo, mas uma hora vai custar caro. Tá? Então você aplica sim a questão do com 3 terços. Com 3 terços é realmente muito importante para você colocar a moto dentro de curva e administrar a velocidade. A velocidade não que a moto está percorrendo, e sim a velocidade de inclinação. Quanto mais rápido você trabalha a inclinação, quanto mais você aponta a moto, maior é a força que você aplica no com 3 terços. Quanto mais lenta e progressiva você precisa que seja a entrada, menos força você aplica no com 3 terços. Mas você já faz isso, tá? Só que sem querer você acaba que não percebe. Se você subir na moto e buscar fazer uma pilotagem e uma leitura do que está acontecendo, se você focar nisso, que é uma das coisas que acontece dentro da jornada, eu coloco a mente da pessoa para focar naquilo que ela nem sabe que ela erra. Ah, Maurício, como é que você sabe que o cara erra aquilo? É um padrão, tá? Existe um padrão. Um padrão que os amadores cometem de erros. Em cima desse padrão, a pessoa, ela tendo consciência, ela consegue chegar num resultado muito mais fácil, tá? Quais são os padrões? São padrões variados, mas são poucas opções de entrada de curva. Existem 3, 4 padrões de erros. Contorno de curva, inclinação, velocidade, 3, 4 padrões de erros. E a gente traz consciência daquilo que você faz e consegue colocar o teu foco em cima daquilo para você tentar fazer uma leitura sobre o que está rolando, para você realmente aprender a dominar o com 3 terços, tá? O com 3 terços é algo extremamente importante, ao mesmo tempo que ele é muito bom, ele é péssimo, tá? Tem muita gente mesmo que faz a curva inteira aplicando com 3 terços, domina totalmente a direção da moto através do com 3 terços e não usa velocidade. Esse é o jeito mais fácil de cair, porque é a forma que mais sobrecarrega e estressa o pneu. Mário falou, então o que faz deitar a moto é o com 3 terços. Numa curva mais fechada, entro um pouco mais rápido e venho perdendo velocidade para ela ir entrando, e a minha inclinação eu acompanho junto com a moto. Yes, é disso que eu tô falando. Parabéns, excelente comentário. Fabinho, vale muito a pena. Uma vez que você andar em uma pista, autódromo, cartódromo, não para mais. Professor Maurício é o cara. Tamo junto, meu irmãozão. A pista, ela proporciona pra gente, né, o quê? Ela proporciona um número maior de repetição, ela proporciona pra gente um espaço, um lugar mais adequado pra gente poder ir além. Eu não sou o cara que faça as pessoas pararem de andar na estrada. Pelo contrário, eu sei que não sou eu que vou tirar ninguém da estrada. Não é eu que vou falar, pare de andar na estrada. Não é a minha voz, né? Não é a minha autoridade sobre o assunto que vai fazer ninguém parar. Então, sabendo disso, eu prefiro fazer o quê? Eu prefiro que vocês pilotem e andem da forma como eu andava. Inclusive, eu vou voltar, tá? Eu quero que vocês andem da forma como eu tenho conhecimento para aplicar os conceitos técnicos, para ter visão antes das coisas acontecerem, para saber dominar a moto, para conseguir se divertir dentro da estrada assim, tá? Ah, na estrada dá para pôr o limite, dá para andar rápido pra caramba, dá para fazer isso, dá para fazer aquilo? Não, a estrada é limitada, mas dá para se divertir demais, dá para até raspar o joelho no chão e chegar num nível onde você consegue andar legal, andar com uma determinada velocidade de forma totalmente segura, tá? Sem se arriscar. Eu consigo andar numa velocidade muito legal e é o que eu tô trazendo para vocês. A jornada tem muito esse objetivo, tá? A jornada, ela atende tanto quem anda na estrada quanto quem anda na pista, porque nós trabalhamos conceitos técnicos que são para ambos os espaços, porém, a gente trabalha
dentro da mentoria de estrada, explicações e conceitos apropriados de estrada. E a gente trabalha dentro da mentoria de pista, conceitos e aplicações são especificamente de pista. Então acaba trazendo uma clareza para tudo e todas as variáveis. Então a jornada ela realmente atende os dois, tá? Consigo raspar o joelho com a minha XJ6 fazendo a jornada da curva perfeita? Com certeza, tá? Você vai dominar os conceitos de tangência de curva, inclinação, você vai dominar realmente tudo que você precisa para conseguir chegar nesse resultado. O grande objetivo da jornada é levar você nesse resultado. Não tem sombra de dúvidas, tá? São várias pessoas que já chegaram nesse resultado com a jornada. Neco, Maurite, é verdade que dentro do programa você vai passar os segredos do AIC? Vou passar. Por quê? Dentro da mentoria a gente vai selecionar várias pistas, tá? E dentro da mentoria de pista, né? E dentro da jornada a gente fala tudo. Eu não escondo nada de vocês. A única coisa que eu não passo dentro da jornada é o quê? É um nível profissional que não faz sentido para vocês, tá? Não faz sentido. Então a gente vai trabalhar o quê? A gente vai trabalhar todos os conceitos de pista. Ah, o Neco vai falar ali, ó. Tá, Maurício, você vai me ensinar os conceitos suficientes para virar quanto lá? Vai ter muita gente que tá achando grego essa comunicação porque não anda no Autódromo de Curitiba, não entende, tá? Mas para quem anda, para quem entende, olha só, eu vou passar conceitos lá que vão de mil fazer você virar um 25, com certeza, tá? Isso daí é mágica, acontece do dia para noite? Não. Isso é trabalho, isso é repetição, isso é exercício, porque cada movimento é extremamente delicado. Cada técnica é extremamente delicada, precisa aperfeiçoar, precisa qualificar. Só que lá dentro você tem um caminho para qualificar, você tem um caminho para entender o que está faltando, o que eu não estou fazendo, como que eu posso melhorar, o que, que realmente vai trazer para mim se eu aplicar isso daqui, o que, que eu não estou enxergando, qual é o caminho que falta para eu poder chegar no resultado, tá? Então vou entregar com certeza. Vou entregar os segredos de Interlagos, vou entregar os segredos de Curitiba, vou entregar os segredos do Rio Grande do Sul, vou entregar os segredos de alguns cartódromos, tá? Vou entregar os segredos de muita pista mesmo. Inclusive pistas que o recorde é meu. O Mário falou, muito obrigado, hoje mesmo vou treinar, parabéns, muito obrigado pelas dicas, que Deus abençoe você. Que Deus abençoe você também, meu querido. Galera, é isso, ó. Já estamos a 7 minutos para poder finalizar. Eu estou aqui morrendo de calor, espero que esse almoço tenha sido muito legal para todos vocês, tá? A jornada da curva perfeita, que é a JCP, que a gente fala aqui no Instagram, ela está aberta às matrículas, só vai até sexta-feira. Esse é um programa onde eu montei para poder levar vocês, junto comigo, até o resultado, até o objetivo que vocês sonham, tá? Que é definitivamente aprender a raspar o joelho no chão, aprender a dominar a moto de vocês, ter muito mais segurança, saber deitar a moto de verdade, saber realmente colocar velocidade e tudo mais. Dentro da JCP, vocês estão comigo, vocês não estão abandonados. O programa da JCP não é algo que eu gravei e eu tô vendendo, tá? Não. Existe a parte gravada, mas existe a parte onde vocês estão junto, nós estamos conectados para trazer o resultado para vocês. É algo muito além de vocês comprarem um produto pronto que não traz resultado nenhum, tá? Eu gostaria que vocês soubessem que eu, graças a Deus, com toda a humildade falando, mas sou um dos melhores pilotos do Brasil. Eu tenho um nome muito grande. Para quem está chegando agora, quem não me conhece há anos já, eu tenho um nome muito grande. Eu tenho um nome a zelar muito grande, tá? Eu tenho 4 anos de ensinamento de pilotagem que eu jamais colocaria isso em risco. Eu jamais colocaria isso para alguém sair falando mal, tá? Se alguém encontrar uma pessoa que aprendeu comigo e não se desenvolveu, pode me chamar inbox que eu pago dinheiro para essa pessoa, tá? Pago dinheiro. Não existe mágica. Existe um método de ensino e um processo. Ah, eu vou entrar na JCP então e daqui 2 semanas, 3 semanas eu vou estar andando na frente dos meus amigos. Existe um processo, tenham calma. Existe uma realidade. Não existe mágica, tá? Existe uma forma de eu ensinar vocês através daquilo que demorou para mim anos. 24 anos de desenvolvimento. 4 anos ensinando pessoas para que o meu conhecimento fosse muito além simplesmente daquilo que eu vivi. E realmente saber o quê? Saber a necessidade de cada um, a dificuldade de cada um e a projeção específica de cada um. Beleza? É algo muito além daquilo que vocês pensam como simples, tá?
James falou, os exercícios práticos da JCP podem ser feitos em Trek ou outros lugares? Com certeza. É, podem não, eles devem, tá? Os exercícios, eles vão ser realizados aonde você anda, aonde você pratica. Se você é um cara que só anda na estrada, você vai pegar um determinado espaço, você vai pegar um determinado caminho, uma determinada serra, estrada, que você tem o hábito de praticar, que você gosta de ir para lá, onde tem curvas de verdade, e você vai praticar os conceitos, os exercícios da JCP lá. Se você é o cara que anda em track day, você vai trabalhar isso dentro do track day. Vocês precisam entender que vocês estão o tempo inteiro subindo na moto querendo evolução, certo? E aí vocês falam, ah, mas eu vou treinar onde isso aí que você vai passar? O fato aqui é, não é tirar vocês da estrada e levar vocês para o autódromo, não. O fato aqui é potencializar, trazer conhecimento para que vocês façam aquilo de forma correta e se realizem e tenham o sonho de vocês alcançado e tenham segurança, entende? É aí que se trata o negócio. Ah, Maurício, eu vou treinar na estrada. Então, sim, pô, você só anda na estrada. O meu objetivo é que você se desenvolva em cima da tua moto. Esse é o meu objetivo. Essa é a minha, o meu propósito de entrega. Beleza? É isso aí, gente. Valeu, tamo junto, tá? Um abraço. Deus abençoe a todos vocês. Esse foi um almoço aqui, surpresa, junto comigo. Obrigado a todos que estavam aqui nessa live. A gente se vê em breve, tá bom? E lembrem, as matrículas da Jornada da Curva Perfeita estão abertas e elas só vão até sexta-feira, tá? Ah, Maurício, quando que você vai reabrir de volta? A gente não vai reabrir de volta. Eu não tenho pretensão de abrir ela novamente por enquanto, tá? Então, não tenho nem ideia, tá bom? Então, que fique aí bem claro, porque essa oportunidade, ela vai passar e depois que ela passar, não adianta me chamar inbox, não adianta mandar e-mail, tá? Por que não adianta? Porque, olha só, porque a gente tá aqui com um propósito. A gente tem uma qualidade para poder seguir. É como eu falei, eu não estou entregando um negócio pronto que vocês só vão passar por lá e pronto. Não, estou realmente entregando algo que vai mudar a forma de vocês pilotarem junto comigo. Estou junto com vocês. Só que eu estou junto com aquelas pessoas que realmente estão comprometidas, que querem avançar. Aqueles que não querem, aqueles que é cheio de mimimi. Ah, porque isso, ah, porque aquilo. Não, esse tipo de gente eu não quero. Esse tipo de gente só enche meu saco. Eu quero as pessoas que estão comprometidas. Tá bom? Deus abençoe a todos vocês. Um abraço, tamo junto. Valeu! Esse foi mais um vídeo para trazer clareza para você através do conhecimento técnico de pilotagem, para que você possa realmente avançar e chegar num outro patamar de pilotagem. Deixa o teu like aqui embaixo se realmente esse vídeo te ajudou e clica aqui em compartilhar. Envia dentro do WhatsApp, envia para os amigos para poder levar esse conhecimento para outras pessoas também. Da mesma forma que eu te ajudei, você vai ajudar essas pessoas levando o vídeo para elas. Fechou? Se você é novo aqui, já se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Se você está chegando agora, você nem sabe, mas tem muito conteúdo para trás. Estuda que eu vou te ajudar a chegar num outro patamar de pilotagem. Valeu, até o próximo vídeo.